Centenas de israelitas participaram numa manifestação em Tel Aviv esta quarta-feira, exigindo que o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu feche um acordo para a paz e para a libertação dos reféns. Querem também que Netanyahu explique imediatamente a recente declaração pública em que afirmou que os reféns estão a sofrer, mas não estão a morrer. Uma delegação israelita chegou ao Egito para continuar as conversações sobre o cessar-fogo. And we are calling for the Prime Minister to seal this deal, the Defense Minister and all the security services telling us this is the right moment to close this deal. If we won't close it now, we cannot do it anymore. We cannot take them back alive. And we must do it now for the future of this country, for the future of this community. Os mediadores internacionais pressionam Israel e o Hamas para um acordo faseado que ponha fim aos combates e liberte os cerca de 120 reféns.